Fala galera, Bruno trazendo mais um vídeo pra vocês. E hoje eu vou estar trazendo olha o tanto de chiclete que eu comprei. Chuva de chiclete. E ó. Tudo aqui de chiclete, tá? Daí a gente vai fazer a brincadeira. Eu não sei o nome da brincadeira, mas eu vou explicar pra vocês. É assim, ó, a gente vai ter que abrir um chiclete. Daí coloca na boca e vai ter que falar alguma palavra assim, né? Tipo... Daí, macarrão com batata, só um exemplo. Daí a gente vai ter que falar, até não dá. Acho que vocês já sabem como que é. E quem perder no final, paga um desafio. Vai, tem aqui pra trás. Primeiro chiclete, vai. Vamos falar o quê? Calma aí. Bom de carne? Se inscreva no canal do Bruno. Tá. Vai. Primeira palavra vai ser se inscreva no canal do Bruno. Vai, começa. Se inscreva no canal do Bruno. Se inscreva no canal do Bruno. Come. Deixe seu like. Deixa o seu like e se inscreva no canal do Bruno. Vai. Deixa o seu like e se inscreva no canal do Bruno. Deixe seu like e se inscreva no canal do Bruno. Deixa seu like e se inscreva no canal do Bruno. No meu canal. Vai, fala. Abre, fala. Deixa seu like. Deixe seu like e se inscreva no canal do Bruno. Deixe seu like e se inscreva no canal do Bruno. Deixe seu like e se inscreva no canal do Bruno. Deixe seu like e se inscreva no canal meu. Deixa o like, ó, mais um aqui, ó, pra provar que eu sou homem mesmo. Ó, mais um. Deixa o seu like e se inscreva no meu canal.